Beleza, então. Vou começar o dia com uma mensagem de esperança, que é o que essa música simboliza pra mim. E o nome dela é Pitada de Esperança. Por quê? Posso escolher o meu jeito de viver. Posso escolher. Posso escolher o meu jeito de viver. Mas com os pés no chão, porque eu não tenho privilégios. Eu já sei o que eu quero e nada pode me deter. É a fé que eu carrego. Eu sei que é difícil de acreditar com favelado. Tipo, eu consegue vencer nessa vida. Por causa da imaturidade, já me vi fazer besteira. E quase que eu entrei em beco sem saída. Só acredito no que vejo e no que sinto. Solto nesse labirinto onde estou no meu caminho. Mas consciente que esse mundo é um perigo. E na vereda de espinho, só meu Deus vai estar comigo. Ontem é pra ser lembrado, hoje é pra ser vivido. Agradecido.